Quem vai defender azul, né? Vai, pô. Tem lá um shield e um disco. Nada, mano. Só vai. Tem cara vindo por cima já, velho. A gente tá puxando o principal, hein? Cara pra torre aqui, mano. Quebrou a câmera principal. Quebrou a porta da torre. Tem ninguém azul. Ela tá olhando o drone aqui, rapaziada. Aonde? Vazou? Tá na escada, já tá no topo da escada. Essa. Desceu a escada principal, rushou o principal, acho. Sério? Vou chamar do corredor, atenção. Tem maestro, tem maestro. Tá lá na escada, ponto de escada na esquina. Tô passando igual louco, pega aí. Ah, mano, finca do caralho. Finca, mano. Matei, matei finca. Tem mais um principal. Só fazer C4 na cara. Nossa, se não tivesse streifado, cara, eu matava, velho. Tô com você, ódio, mano. Que cara tá me americando, Raza? Passa pão, acho. Tava do pau. Só veio com A já, guys. Ah, não tem ninguém azul, pô. Que isso, mano. Virei na hora, cara. Tá quebrando o arame já, eu acho. Esse AUG, AUG eu matava, hein, rapaziada. AUG, zona, pai. Ó, Raz, eu acho que esse cara vai descer a escada quando o cara caiu no sapão. Se você ficar... Vai não. Caralho, o cara zaga. Tem caldo azul, né? Não, do Freezer. Descendo principal, acho, comigo. Tem um co azul aqui comigo. Falou, recua pra trás, bombe. Tô travado com você. Relaxa, vou. Nossa. Perfeito. Todo TK, pai. Ah, fui esquerda da porta, ah, cara. Aí. Na azul, na azul. Cara, o cara tá jogando escondido, mano. Tendo bom já. Ah, tá na escada, mano. Ele deu TK. Caralho, né? Mano. Eles acharam uma bomba. Faz, mas eu achei. Joga daí, que segura. Tem um vindo frente. Cara vindo. Ou Freezer. Tá mavericado o sapão, lembra disso. Ah, Charlie, aí tu me pega, né, Charlie? Comunicado. Encontraram uma bomba. Vou deixar entrar a bomba, tá pra louco. Tá, tem um vindo frente aqui ainda, eu acho. Não sei se é o sapão. Só mais 15 segundos. Ainda resta um agente aliado vivo. Foi de vida. Missão em risco. Desativador de bombas habilitado. Ainda resta um agente inimigo vivo. Desativador. Nossa, localizado. Proteja. Tá explicado, ele viu minha perna antes. É, mas eu não sabia que você tinha ripado o azul, não, mano. Eu achei que um cara tinha morrido, tá ligado? Ali no azul, mano. Achei que você tinha deixado o Ribeiro. Os aliados destruíram o desativador. Eu fiquei lá até um minuto. O Ribeiro morreu lá. Eu, meu BBL, tu foi estourado, hein, BBL. Ele viu minha perna antes. Tava, tipo, gigante minha perna passando. Tava deitado? Não, eu tava agachado. Ele passou, tipo, ele viu minha perna passando e depois me deu o HS. Mas, caralho, pareceu que foi estourado, não pareceu? Eu não tava no tatão. Nossa. Beleza. Não, mas eu não tava no tatão. Tô brincando. Segurar o Amai ali, mano, na passarela. Vou fazer uma coquizinha pra pegar, então. Pra lutar de troll, mano, não tem como não. Cara, me respeita, acabei não. De salvar aí o Paulo, o Mavão não vai estar aqui na GH, a gente baniu ele daqui. Exatamente. Mantenha barra, barra, barra. As bombas protegidas. Ah, cara, a rosa é melhor que a patrão, obrigado, velho. Roxa. Garmes, muito obrigado pelo Prime, meu querido, seja muito bem-vindo aí, pai. Muito obrigado pela moral, tamo junto. Então. Posicionamento capaz. Escudo posicionado. Não dá pra ficar. Pode ser quadrão mesmo, pode ser aqui. Se bem que. Falta liga bombinha aí. Eu acho que não tem nem personagem pra abrir. Não tem. Tem que gastar C4 de pulso. Área da bomba segura. Pô, mas nem fudeu. Mano, o cara tá dronando, velho.
Que eu posso até aqui. Olha a câmera do L aqui. Opa! Tá mutado inteiro. Ah, tô quieto. Meu Deus, puta, tem cara, ele nem ficou putando. Foda-se. Vai entrar Master, eu acho. Tem arame aqui, o cara entrou, tá vendo. Entrou torre, entrou torre. Torre maior? Dois torre. É, ela mesma, Raza. Tem um drone tá pulsando, cara? Tá dentro onde, né? Não sei se tá dentro, mas... Ih, tá fazendo uma veca, hein? Se tiver dentro, tá... deve tá na cama ah, aqui. Ah, tá fazendo pixelzinho pra ou passar. Ou pra esquerda da porta, tá ligado? Tá dentro não, o cara não é louco de dronar. Entrou, dentro. Entrou um arsenal também. Né? Dronando dentro do arsenal. Ruxando em tu, ruxando em tu, né? Nossa, a Zofia já tá. Caralho! Tem Zofia? Impossível, velho, o cara tava aqui. Tem alguém pra branca? Né, você vai ter que ir pra branca, velho. Ah, mas tem isso que eu tenho, a Ash tá indo pra branca. A Ash tá ela no tá... L. Ela tá no L. Será que ela tá cravada em mim? Provavelmente. Tem cara de nelão, guys. Tá esperando você rotacionar. Tá, tô esperando você subir alguma escada. Vou ela até o final. Os caras vão focar o raso lá em cima, extremamente. Tá arsenal, safe véio. Aqui, pai. Aqui tá safe. Tem dois pro arsenal, viu? Pedro, você consegue pegar o pulo da janela? O... janela não tem pixel. Tem um cara lobo. Sensor. Ah, um lobo. Mas um janela lobo. Eu acho que dois passarelas. Eu matei. Por de Deus, é. Como, mano? Como? Cara, tá fire, dois lobos, dois lobos, abrindo porta. Dois lobos e um passarelo. Tem passarelo. Oh, mais um, mais um. Janelão, lobo. Né? Janelão, passarelo, lobo. Janelão, passarelo, lobo. Ah, mano. Caiu e voltou, cara. Ah, um lobo e um. Não sei. Lobo em pé lá. Tá lobo em pé, velho. Valeu. Cara, que raiva de trocar kill, mano. Tá foda. Flickzinho pra bala nele ainda, mano. Nossa, ela só abriu porque eu dei tiro, mano. Sim. O pior que falou, na hora que você falou que a gente tava descendo, eu cruzei a porta, velho. Eu tava lá aparecendo na escada, eu entrei. Sério? Na porta, mano. Nossa, muito tarde. Eu vi na câmera ela chifitando pra cima de tu. É pior que, velho, você acredita? Mano, mas se fosse tipo um loucão da vida, se fosse um Hornetão ali, acho que ele, se ele soubesse de mim, ele me caçava, não é possível, mano. Era o Hornet. Era o Hornet, era o Hornet. Ele não veio atrás de mim. É, porque tá ele ligado? Não sabe. Porra, depois ah, ali. Eu desceria naquela escada ali e só vai, mano. Só vapo. Ah, mano, tá na Hunker, que se foda, mano. Proteja as vai. Bombas. Arame farpado, ok. Cara, o Marvel tá mais NH porque ele mesmo falou que ele não curte. Curte muito isso aqui. Ai. Malvão, malvão. Não aguentou nessa. Parede reforçada! Ah, primeiro hit de GH do Nesk aí, se é que você já posta que não consegue dormir, velho. O que você tá fazendo, mano? Tava conversando com o alemão. Ele ligou pro alemão só pra ficar... Meu Deus do céu. Ele é muito imbecil. Deu a minha dia no sled. Já tá ruim, mano. Vai ver que eu tô ruim, já tá. Se tiver lobo, passa um teu aí. Joga avançado aqui no Nesk, me passa a cal que eu abro de 12. Joga por aqui no termite. Acho que tá aqui, né? Por isso aqui. Guys, eu vi um cara muito rápido em uma câmera, eu não sei qual que era. Eu acho que era esse sinal, Spy, hein? Corredor de cima, sinal. Só fala, Nesk, só faço C4. Tá, mas vira que eu não tô, hein? Tá na torre do arsenal aqui. Tá na direita da porta do bolo aqui. Tá do play. Tranquilo.
Não, mano. Quebrou a clay? Quebrou a clay? Quebrei. É foda. Quebrei. Um no corredor do arsenal, perto da câmera ali, e outro na direita aqui da parte. Corredor do arsenal? É. Gastou esse dano. Boa. Matou a azul, eu acho. É. Esse tá cravado aqui na porta. Tem rapel. Ó, tá no bolo aqui também, mano. Pra direita do bolo aqui. No meio, pra esquerda aqui agora. Tá no recorde, tá no recorde. Tem outro vindo com o raso aqui agora. Né, você consegue pulsar pra baixo? Porque eu acho que tem um cara aqui embaixo marcando, velho. Baixo. Marca com R, tá ligado? Tá no telhado. Eu tô muito longe. Fica agachado, Asa. Você tá no arame, que isso? É eu. Pulsa aqui, né? Você conseguiu? E aí? Não tem ninguém aqui, tá? Tá, mano, vou tentar pulsar. Rotacionar, vou tentar rotacionar. Nem precisa, mano, só de pelo menos. Então, que isso, Pablo? Nossa. Ah, meu Deus, velho! A smoke! Cara, céu, para! Cara. Sai da minha smoke, eu tô morrendo! Caralho, sai, seus idiota! Os caras tá avançando, os caras tá ficando atrás de mim, velho! Pô, nossa, trollou demais, mano! Culpa não é minha, que o jogo é ruim! Se joga na smoke, Razão! Rapaziada, tem as caras, mano? Tem dois passarelas acima. Eu fui fumado pela smoke. Matou um, tem outro lá. Passarela, deitei. Já não. Eu dava tudo. Eu dava. Nossa, o Raz é muito. Vou pra entrega, velho. O Karma pondrou. Nossa, mano, nossa, o Raz é muito lixo. Que cara, cara, mano, esse cara é um lixo. Aí o Karma cobrou, hein, Razão? O Smoke bateu no reverso? Mano, bateu no arame, quicou e voou no, na parede. Eu falei, ah, foda-se, vou ativar. Tá, toma. Vai, lixo foi esse Smoke. Jesus Cristo, mano. Foda-se, Razão. Esse Smoke vai ser do planeta. Tá fudido, Razão. Foi o Smoke mais absurdo do mundo. TKzinho, TKzinho. Tá fudido, Razão. Tá fudido, mano. Eu cobraria, hein, mano. Dá TK, mano. Quer perder a partida, da TK. Ué. Eu falei que eu vou dar TK agora? Dá TK. Quer perder a partida, dá. Quando você esperar, você vai tomar uma dosada no meio da boca, mano. Beleza. Ah, Razão. Desacredita do TK ainda. É, então. Dá TK. Se o cara quiser dar TK, ele vai perder a partida. Ué. Não vai perder, relaxa. Você ficar um round sem jogar aí, não vai perder, tá, a partida. Dá um TK então. Se ele quiser o round. Que cara troll, velho. Cara troll, velho. Mano, que Razão, maluco. Relaxa, troll, cara. Véio. Tu não faz tanta diferença. Tô nesse. Já roubaram pra caralho. Olha, mano, o Atos aí, mano. Eu já não trago pra ninguém. Você não, mas outras pessoas. Então, né? Então por que você roubou a dele? Não. Ué, mano, não tem isso. Eu só cobrei, olha, outras pessoas aí também. Olha isso, vocês não mataram pra ninguém. É que smoke lixo, mano, tá louco. Ah, velho, muito troll, pai. Vocês vão ter perder costas agora, hein? Dá uns cabelos aqui. Ah, pai. Tá ligado, né? Contatos. Tá cheio, hein, mano. Faltam 5 segundos. Ô, vou mexer, uma bomba deve ser localizada e desativada. Olha o principal aqui. Ah, Vigo. Deixa eu tirar esse mouse pad. Pera aí, mano. O speed lá? Não, eu tô com outro aqui, mas esse aqui tá pro gato, tá ligado? Tô percebendo, mano. Tô com outro. Depois você jogar com o speed. Pera aí. E aí, virou uma câmera. Embaixo, tem cara pra cozinha esse pá, mano. Também tô achando. Tem na escada servidor. Porrada. Vai. Eu cravo cozinha, vai no servidor. Tem, hein? Pegou, pô. Tem servidor. Bobei onde? Bobei em cima? Não, não. Baixo. Vou estimar esse cara baixo. Ele abriu, né? Ele tá cego aqui, ele tá cego. Ele me matou. Meu Deus, que imbecil, velho. O cara abre na bang. O Nesk, não tem ninguém na principal, ninguém na principal. Reforçando a liga, não tem ninguém pra Fuzig, onde era a lavanderia, tá ligado? Porra, Raza, vamos junto, vamos junto. Fabiozinho, mano, ninguém corredor, ninguém corredor. Tem uma aqui. Boa, boa. Nesk, cara, deixa eu ver aqui. Pilar, Pilar, avançando, tá, avançando pra essa linha, Nesk, tá na salinha. Tá. Freezer, Freezer! Ah. Caralho, Nesk, tá sem fone? Por que eu não escutei esse cara no Freezer, não, mano? Escutei o cara pra caralho. Nossa, do meu, o cara lado, cavalou cores ali. Abre o sapão, pode fazer o sapão, abre o sapão. Maçarico pronto pra... Pô, que raiva, velho, esse cara travado no freio. Quebrou os arames, né? Esse canal? Dá, eu passei por todos, velho. Meu Deus, velho. Tinha que quebrar ao menos da principal, velho. O pior que deu muita dó, mano. Bateu o cara reforçando. O bonequinho só deitou, rapaziada. Os bonequinhos só deitou. Ele pegou e...
deitado. Jogou demais, Azão! E tentar abrir um método diferente ali. Jogou muito, o Freezer é nosso. É, ele gastou todos os smokes já. Começou a achar que tem um palco, claro, né? Ribeiro, desce principal, desce principal. Tá tranquilo. Ninguém morreu, tá atrás do bomba. Tem um cara atrás da mesa. Ah. Só. Que isso? Que tira é esse doce? Do pezinho. Que isso, cara. O Jäger tá muito miado, mano. Box, tem toda câmera... a box. Mano, eu não sei que alguém tá vindo você, eu acho. Ele tava sendo explorado. Ah, o cara fica parado no mesmo lugar. Jäger com 25 de vida, mano. Ah, olha ele cavalando aqui, ó. Olha ele cavalando, ó. Quem que faz isso, cara? Ele não vai entregar, filho. Aí só vai. 3 de bala. Meu Deus. Muita gente, mano. Sai fora. Toma essa snipada. Se fosse o Raza ali atrás, filho. Equipe aliada morta em combate. O cara comeu a mente do bolão na escada. Ah, eu banguei, ele abriu só. Eu fui shiftando, velho. Ah, pega o Zof aí, Palu, pega o Zof. Tô afim não, pai. Fazer uma veco criminoso. Razão, vai então no Zof, Razão, vai rasgar os cara. Ah, os caras baniram uma veco. Parou? Precisamos encontrar a bomba. Eles estão parados de cancelar contra vocês? Ah, por enquanto, rapaziada. Pararam, né, mano? Mas. Tem, né, mano? Sempre tem a garotada aí. Hoje o squad tá tipo zero cancelamento, mas contando agregado, né, Nescão? É. Tá uns 80, 30. Mas a gente já tem a manha quando a gente tá na defesa já. Deu certo já com vocês? Tá. Segundos pra inserção. Cinco segundos pra inserção. Oi. Entra rasgando o jantar, tô com drone. Tá. Sua missão é localizar. Tu vai subir branca, Nessa? Tudo bom, fazer uma granja. Eu vou pro janelão ali então. Pode ir, pode ir. Abre torre, guys, alguém? Pode vir? Pode ir, pode ir. O corredor, tá? Ok. Drone na sua cozinha, cozinha nossa. Vamos olhar o drone. É teu laser, sim. Ah, o cara tá aqui. Meu Deus, ele tava aí desde o começo do jogo. Meu Deus, não, vestiário. O cara, que cara nerd, né, velho? Olha eu juro cara, pra você, mano. Ele tava aí desde o começo do jogo. Desde o começo do jogo. Ele tá no vestiário? Ele tá dentro aqui. Olha esses caras jogando, mano. Ô, vai tomar no cu, mano. Ô, cara, corredor com o switch aqui, corredor com o switch. Caixa. Pera aí, você tá não é possível, velho. Ó, deixa eu ver aqui. Eu devia ter ido cima, pro cima da. Falou, eu vou tentar entrar com você, segura um pouco. Eu posso matar esse Jäger e tem um na porta do Kids, tá ligado? Entrou, cara. Como tu vai matar o Jäger? Granada de baixo. Granada, Razão. Granada pra ele sair daí e você mata ele. Nossa, eu fui destruído, pai. Era na só moral. Fazer uma granada, Razão. Ah, não, eu ia puxar o pino, ele ia puxar o pino. Vai janelão, vai janelão, ô Barbieri. A intenção era você fazer sair dali, não tomar uma eu bala. Eu peguei o defuse antes. Tomei uma bala, mano. Parada, mano. Não, não tem ninguém na branca, ô Ribeiro. Não, Jäger, tá pro janelão, tá pro janelão, perto da bomba, abrindo. Quebra essa Banshee aí, cara. É, gasta uma nade da Banshee agora, a última. Caralho, Ribeiro. O desativador está seguro agora. Tá bugando bem o pino, Ribeiro. Tá bugando, né? Olha, por que você mata o Jäger? Ô, sabe onde é a janela? Caralho, que porra que tu fez, véi? Eu fui pegar o defuso, tava longe. Nossa, tu tava aqui no jantar, mano. O cara tá deitado. Foi pegar o defuso por rasa. Tá certo, né? Dá pra fazer, eu consigo smokear aqui. Tem um cara no janelão aqui. Tô recarregando! Era o Jäger, tava pro janelão, ó. Nossa, tem um lobo. Tem um lobo? Falou, vou ter que vir por baixo. Selma pronto! Caralho, segura pro lobo, drone de novo. Tá deitado, no direito já não, no spot. Prosseguir com desativação. É, mano. Ribeiro tá buscando fossa ali. Tem cara aqui, né? Tem um cara no bolo, tem um cara no lobo ali. Dentro do Kids.
Cara no bolo, Paulo. Será que não é por cima, né? Sei, mano. Iris. Morrendo. Caralho. Ah, tá atrás de shield, né? Ah, mano, abriu, velho. Ah, mal, mano. Mas você entendeu a ideia, Razão? O quê? Era granadinha pro cara, pro cara sair, entendeu? Que ele ia meio que sair em choque, ele nem ia sair deitado, entendeu? Aí você matava o cara. Ah, mas deitado, mano, tava muito flica ali, pai, é só ficar então, cravado. O problema não. É que, tipo, o seu pixel tava muito fechado. Se você, então, joga granada, ele vai ter que sair andando, mirando e andando, entendeu? Mas ele iria sair andando, não é. Do jeito que ele saiu. Só jogar granada, assim. Com medo de puxar o pino, ele dá uma barra na cabeça. Você jogou mal demais, mas tá tranquilo. Jogou muito mal? Porra, pelo amor de Deus. Mano, ele morreu por um cara abrindo deitado no arsenal. Ele no, de rapel na janela. O cara abriu deitado na mira dele, assim, e morreu. Mal, pai, jogou mal. Reflexo de idoso? Pior que ele atirou. Ele viu, ele atirou e morreu. Certeza que aconteceu. Pai, eu tô puto. Porque, velho, eu não consigo trocar tiro, mano. Como eu morri pra smoke do Palu, velho? Agora eu vou ir pra esse cara sem trocar tiro. É viciado, guys. É cozinha viciada. Sério, mano? Vizão, tá aqui então. Agora eu sou pequeno. Mano, pega o defuse aqui comigo. Alguém nasce aqui comigo, né? Na moral. Ô, Razão, nasce com nós aqui, eu tô pequeno. Pô, é sério. Se eu for... É, não, eu vou trabalhar junto, porque vai ser. Falou, se você deixar o drone aí pra gente ver se sobe torre pequena assim, mano, que eu já consigo entrar rápido pra dominar. Dá pra ver aqui. 10 segundos pra inserção. Só ia, tá ligado? Mas segundos. Vai dar bosta. Tem bandit, mano. Pode ir. Vá até a localização. Pega da bomba aqui, e desative-a. Ah, você vem pra cá? Pode ter cara corredor vestiário, porta-bomba e não tem ninguém. Em cima tem alguém? Não? Não vi ninguém. Não, foi pequeno acima não. A não ser que o cara já tá lá. A não ser que o cara já tá lá. Ah não, mano. Mano, eu duvido que tenha. Quebra, ô Nesk, quebra em cima aqui, ó. Quebra o slide aí. Tem uma Melusa e choque, Nesk. Não tem ninguém. Melusa abriu o corredor, peguei. Boa. Tem um SDA também, Nesk. Um pouquinho. Eu vou pingar. Quebrou bem, relaxa. Eu não consigo pingar, velho. Quebrou dois choques. C4, C4, sai! Me levou, velho, que sorte, mano. Pode vir. Qual é isso? Óbvio que já começa o bagulho. Deixa eu ver se ela abriu a vida, né, mano? Ó, corredor branco é nosso. Deixa ela também é nosso. Tem volta. Se reforçaram já. Pode ter. Mano, tá avançado o jantar, Jäger. Falou. Segura, dá uma turma no corredor aqui. Tá avançado o jantar nas mesas, na mesa. É, tá, na mesa do jantar, nesse poste. Corredor. Na frente da janela, você perde por fora, segura. Corredor aonde? 30 de vida, 30 de vida. Corredor aqui. Ficou principal. Meu Deus. Acredito, mano, só me foda, velho. Ai, vem. Cara, na frente da janela tá branca. Boa. O Jäger tá com 30 de vida, mano. Errou. Recarregando. Pô, é foda, mano. É o smoke dentro da cozinha. Meu Deus. Que isso? Calma, calma, Raza. Dentro da cozinha o smoking. Planta, consegue plantar? Deixa um drone no corredor, tô vendo. Desativador pronto e ativado. Tá cravei, Raza, tá certo. Boa. Mano, é sério, velho. Vai tomar no cu. Vai jogar em tanto isso, velho. Tá falando de você, olha essa partida pra mim, né? Pelo amor de Deus, mano. Mano, você tá 2-5-3-6, velho. O que você tá falando, mano? Tá difícil, tá difícil, tá só. Não, tá difícil. Um rouba minha kill, o outro cara, escondido, deitado no sofá. Tô falando botada, tô falando botada, mano. Oi, Beirão. Que. Os cara tava atrás. É você que deu ali? Não, eu avancei ali, eu avancei ali. Eu tomei um susto que o cara levantou do nada, velho. Cara, ô, que raiva, mano. Jogou o fino de do lixo. Verdade mesmo, mano. Eu tô puto já, velho. Vamos jogar certinho aí, vamos jogar certinho, velho. Coloca em cima de uma maia aí, vamos jogar certo. Eu não consigo jogar a porra de rank de. Alô, guys. Bora em cima, bora em cima. Bora em cima. Vamos jogar certinho só em cima, mano. Não, não, embaixo é de boaça, como assim? Perto embaixo a gente ganhou de primeira, em cima. Tá, eu vou de card então. Eu vou de card então. Pega outro. Pega o personagem aí. Boa, boa. Pega o Jäger. Boa, boa, boa. Nossa, tá eu vou amar então. Tá certo, tá certo, tá certo. Eu vou reforçar o sapão do palco e príncipe. É, não. Palco e freezer, vou reforçar. Defenda a localização das. Vou reforçar uma do freezer aqui dessa parede aqui. Alguém se pode dar. É. Palco. Eu não consigo. Não, eu consigo, eu faço tudo. Palco. Tá, irmão. Pode deixar. Eu faço principal.
Onde vai ser o shield aqui da do azul? Onde você quer? Onde você preferir? Eu vou segurar essa merda aqui, velho. Não, também não sou eu. Então, mano, bota aqui, que não vai morar meu contato. Tem um drone por em cima, hein? Caralho, tem não. Soma 10 câmera ativada. Distância da linha de fogo do SDA. SDA com saudade de FPL. Mano, acho que eu não consigo mais jogar, velho. Eu não sei o que aconteceu. Recarregando! Foi. Vamos, o drone, olha o drone. Essa flash aí vai me fuder. Você quer apostar quanto, mano? É, viu? Isso daqui eu pego o drone. Já tá avançado na principal, é. Cruzando a porta, segura. Ah, mano, esse tá de sacanagem, cara. Tá muito de aqui, não morreu, mano. Já passou, né, Scon? Pode tá. Tomou um tiro, mano, que foi tipo na cabeça, mas não morreu. Peguei um drone aqui pelo freezer. Vou segurar o freezer, dá uma. Mano, não tem arame, não tem nada aqui, tipo. As costas, mano, é isso. Meu Deus, só as fricas, mano. Principal, principal, cara parado na principal. Um de vida, Zofia. Não tô marcando se ela avançar. Literalmente, um de vida. E todo morrendo e o cara parado na principal. Quase matei. Um de vida essa Zofia, um de vida, literalmente. Deixa eu pegar. Só esses safados. Eu acho que ela foi bunker, hein? Não pode ter subido, não? Nossa, se ela foi bunker, ela vai. Vai no bomb. Tá aberto? Tava aberto o bunker? Não, se tiver aberto agora. Não, tá fechado. Onde que tem esse camper aí? Onde? Tá em cima, tá em cima. Kit? Tá cá então. Tá pra passar, né? Meu Deus! Foi muito sem querer. Olha ali, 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 ali. Tá aqui no piso aqui, ó. Aí, ó. Repondo carregadores. Olha, se você não viu um cara não? Eu vi! Vamos ver se mata aí. Ah tá, será que o PL? Ah, você tinha deitado? Cara, libera. Não? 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 Isso era um cara ficar, acho que você alguém deitou. Não, isso era eu muito burro. Oh, mano, não é possível, mano. Hoje não é o Ribeiro. Eu vi a Zofia, mano. Meu boneco saiu voando, velho. Eu achei que era ela, tacando birita em mim, mano. Ai, mano. Pior que, velho, tava chegando na explosão, mano. Não é possível, mano. Não sei, eu fui em frente, eu gosto. Eles vão colocar em cima. É, mas, mano, agora ajuda eu lá abrir. Mano, vou fazer um montanhão, hein. Não, mas pior que eles ganharam embaixo também, então. Puxa, mas eles vão ganhar em cima, você tem certeza, mano, não é possível. Ganharam tanto embaixo quanto em cima, irmão. Pode ser a realidade, a true de la true. Pega, mano, dá pra fazer, aí, fazer lobo lá. Ô, Paluzão, pega o Ace, pai. Dá pra colocar o Nesk por baixo pra tirar choque e a gente entra lá pelo lobo. Nem precisa trabalhar a torre, mano. Se quiser trabalhar, late round. Vai você e o Ribeiro lá, se for dominar ele. Nesk é um fotógrafo. Por quê? Você tá tirando foto do cara, pai. Pra como poder assim, dar, você dá aqui o play, então, você tá tirando embaixo, foto, né? Embaixo, hip the play, então. Falei pro cara onde tava, pô, pegar o 5K, vai lá então. Falou, pegou o 5K? Pegou. Legal. Vocês querem fazer o que, galera? Pegar o mapa? Legal. Dá pra fazer. Cara, eu vou pelas costas ali, mano. Tô vendo o mapa aí. Foda-se. Cadê? Você tá comigo essa merda? Só não beira, mano. Tog, se alguém quiser entrar a torre, eu tô com o drone aqui. Sim. Tem cara a torre na, alguém, na verde. Alguém pode entrar a torre, velho. Uma bomba deve ser localizada. Entra lá, Zofia, entra lá, Ribeiro, vem. Depara munição! Pode entrar a T2 aí. Tá pau palco? Tá. Torre por cima ou torre na porta, por exemplo? T2. Tá com cai? T2, beleza. Não sei. Tem um shield no spot. Defendendo porta, ninguém avançado na direita. Deve ter liga na esquerda. Eu consigo ver a esquerda, tem um drone. Tem mais não, trepa lá. Quem tá comigo? Ah, aqui embaixo da câmera padrão tá clean.
escada abaixo eu não vi nada. Tem um cara na esquerda, um avançado pilar e um cara no shield da direita. Verde eu não vi ninguém, eu não vi cozinha. Ele tá peitando, né, visão? Ele tá aqui, deitado no shield. Tá é o Amai renovando. Tem cara aqui pra baixo, no pilar. Ou embaixo da escada. Ah, morri, mano. Cara, parou tua cozinha, guys. Ô, Nestor, tem uma janela. Gasta banho. Eu tranei um pouco a cozinha. Raso, eu deixei um drone aqui pra ver se o cara volta pro bomb, ó, aqui no L. Já gastei. Viu? Tá, tô de olho. Se a Meluzi descer, você avisa. Cadê? Alguém tem que forçar a escada, quem consegue? Eu tô na escada, mas tô chegando. Avançado nesse. Voltou. Boa. Tem outra da esquerda. Volta a bomb, avançando. Volta a bomb. Voltou. Raso, deixa um drone aqui, ó. Peguei o smoke. Jagger na minha frente, Jagger na minha frente. Segura, guys, segura um pouco, vocês vão seguir. Jagger na ligação, aqui na esquerda. Entra no pré-fire, ó, exatamente no spot. Ah, o pior é que os caras dominaram azul, pô, não tem como, velho. O do pilar foi pra onde? Eu tô preso aqui, mano. Do freezer. É, os caras estão forçando aqui, guys. São dois? Aham. E Jagger? Bom, mas tava forçado no azul, tá no bunker. Nossa, mentira. Eu quero ver isso. Quanto de vida? 50. 60. Caralho. Ah, mano, a mira do cara, velho. Beleza, velho. Só tomou no cu, mano. Tem liga no freezer, falou. Esse cara tá miado, tá? É veloz. 50 de vida. Foi, dor. Caralho, parceiro. Eliminaram as forças inimigas. Caralho, mano, é insano isso, mano. Olha o strafe que o cara deu, mano. Ó. Mano, mas pior que o cara tancou muito o tiro do Ribeiro, mano. Muito, meu. Tá, ele tancou muito. É insano, mano. Nossa, é insano. Mano, eu vou mandar aqui o cara. Vocês vão ficar horrorizados depois, né? Ele cagou a bala em você? Pra caralho, mano. Ele mirou no meu pau, velho. Mas você agachou? Não. Saudade também, amorzinho. Pô, tá foda ultimamente na rank de pai. Eu não consigo matar, mano.